Quebra meu galho, menina, puxa esse braço pra cá. É bola dança da bundinha do tchan, não deixe meu galho quebrar. Vai, vai devagarinho. Saco también la coach, junto a Rocío, junto a Nati, también ahí mirando la coreo atentamente, en verdad. Bueno, vamos al jurado, por favor. Norita Rodríguez, voto secreto.